Salve rapaziada, aqui mais um vídeo do KTYT. Mas rapaziada, hoje eu vou fazer um bike check, tanto que eu gastei na bike e o quanto que eu paguei nela. Rapaziada, vou começando aqui. Deixa eu ver. Espera um pouco, hein, rapaziada. Aqui, ó. Aí rapaziada, a minha bike é essa aqui, ó. Dá pra vocês verem aqui, ó. Era quando eu peguei, ela tava assim, rapaziada. Ó. Essa aqui, ó. Aí, rapaziada, deixa eu pegar umas fotos aqui. Ó. Era igualzinho essa aqui, rapaziada, ó. Ela era igual a essa, rapaziada. É igual, né? Aí eu troquei algumas peças. Eu vou mostrando pra vocês tanto que eu troquei aí. Aí eu vou falando aqui. Ó, primeira peça, rapaziada, que eu troquei foi, deixa que eu me lembre. Deixa eu pesquisar aqui. Deixa eu ver aqui. Eu troquei. Não, vou trocando. Troquei mesinha. Mesinha curta aqui, rapaziada. Esse aqui, ó. Mas só que isso aqui é de outro. É outra. Deixa eu tirar daqui. Esse aqui, rapaziada, ó. Isso aqui, ó. Coloquei essa mesinha na bike. Ó. Taquei ela, tirei aquela original, troquei os aros, rapaziada. Porque quando os aros vêm da loja, vem tudo torto, não compensa. Você comprar a bike de loja, os aros vem velho, rapaziada. Vem tudo velho. Tem que trocar os aros, vem tudo torto, tem que alinhar o aro. Tem que estar fazendo algumas coisas. Você mal compra a bike e já tem que gastar dinheiro, né? Isso é foda. Eu troquei também a mesinha, como eu já mostrei pra vocês. Deixa eu ver. Tá aqui é freio hidráulico, ó, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu tinha comprado um, rapaziada, mas ele não funcionou. Aí eu fui. Tava dando muito problema que eu comprei. Eu fui e comprei outro, rapaziada. É esse aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver se eu acho ele aqui, rapaziada. Calma aí, tô pesquisando aqui. Cadê? Aqui, rapaziada. Deixa eu entrar aqui já tá, eu já mostro pra vocês. Eu comprei um só, rapaziada. Só o lado do direito, que é o freio de trás, né? Esse aqui.
carregar. Ih, não tem foto, rapaziada. Deixa eu entrar aqui. Só tem uma foto. Deixa eu carregar. Não quer carregar, rapaziada. Espera um pouco aí. Vamos, filho do cabrunco. Calma aí, rapaziada. Deixa eu procurar outra foto aqui. Deixa eu ver. Imagens. Não, esse aqui. Não é esse. Chega esse aqui, rapaziada. Não, é esse aqui também não. Esse freio não é daqui, rapaziada. Lá da China. Mas o freio é bom, rapaziada. O freio é bom. Eu gostei, né, do freio, então. Deixa eu carregar, tá foda aqui. Deixa eu ver se esse aqui, filho. Acho que é esse aqui, rapaziada. Espera um pouco, rapaziada. Vai. Demora, hein? Que demora, velho. Agora foi, rapaz. Tem que ficar. Entendi aqui, ó. Se abrir a imagem. Isso aqui, rapaziada, viu? Ó. Tá lá na minha bike, rapaz. Deixa eu ver se foca. Olha esse aqui, rapaziada. Só tem essas fotos aqui, ó. Mas eu taquei esse freio, gostei. Gostei desse freio, troquei o guidão também, rapaziada. Usaram também, rapaziada. Tive que trocar os aros porque aqueles aros não aguenta nada. Eu troquei o aro VMAX. Eu vou mostrar aqui pra vocês. De 29, rapaziada. É aro VMAX 29. Ó, aro VMAX. Aro VMAX 29. Coloquei com borroletada, rapaziada. O ar e raia fina. Mas é praticamente assim, rapaziada. Ó. Aqui, rapaziada, ó. Mais ou menos desse jeito. Só que aqui tá com as presilhas. Um aro meu não tá com a presilha, rapaziada. Tá com eixo. Eixo, é isso mesmo. Tá com eixo, rapaziada. Só hora de tirar, mas da frente tem que trocar também porque a presilha é ruim. Pra ficar. Quem que empina é ruim. Se você tem presilha, é melhor trocar porque fica soltando. Tá com esses dois aros também, rapaziada. Pintei a bike de preto. Ela era amarela. Tá chique, rapaziada, a bike. Troquei, ó. Troquei, pintei a bike, coloquei os aros, freio, mesinha. Coloquei. Deixa eu ver. Eu tirei a marcha, rapaziada. Também coloquei esticador. A mesinha até que. A bike até que tá boa, rapaziada. Mas quem compra bike em loja não compensa. Porque ela vem tudo com os aros ruins. Tem que ficar regulando marcha. Essas coisas aí. E também a bike não aguenta, rapaziada. Trinca.
A minha bike lá já trincou. Quem sabe que tá todos os vídeos no canal aí, só procurar. Trincou 2 vezes já, hein, rapaziada. Tem que comprar outro quadro, hein, rapaziada. Porque esse. E já tá começando a trincar de novo, no mesmo lugar que tinha trincado. Não compensa ficar comprando essas bikes em loja, não aguenta. Pra você comprar bike em conta também, em bicicletaria, se tiver em conta, você compra, se for de confiança. Aí compensa, rapaziada. Eu já tinha somado já antes, rapaziada. Quantos que deu mais ou menos? Eu gastei uns 3 mil, rapaziada, na bike lá. Juntando com o preço. É, rapaziada, de dinheiro, hein? Mas a bike tá do jeito que eu gosto lá, do jeito que eu quero. Agora, tem que. Agora vamos ver, né? Vamos ver se consigo um quadro mais pra frente. Por aí, eu que trincar aquele quadro, eu deixo guardado, jogo no lixo, sei lá, rapaziada. O que eu faço? Aí, o vídeo foi esse. Deu pra ter uma média mais ou menos, ó, rapaziada. Troquei o guidão, o amortecedor. O amortecedor meu trincou 2 vezes também. Troquei outro amortecedor de regulagem, já quebrou. A regulagem dela não tá mais fazendo igual o garfo. Quebrou. O amortecedor tá bom pegando. Tá, eu troquei. Rapaziada, deixa eu ver. Amortecedor, mesinha, guidão. Troquei banco, usaram. Coloquei o freio, vocês freio. Troquei macaquinho, os. Onde que fica os pedal lá, os 2 par ali onde que pedala. Troquei também só um lado e os dois lados, rapaziada, porque tá torto. Um de plástico não aguenta. Tá aqui um de ferro lá, agora tá aguentando, rapaziada. Deixa eu. Aí, tirou. Ai, rapaziada, não aguento, mas. Vai que tá chique do jeito que eu quero. E o vídeo foi esse, né, rapaziada? Falou, é nóis.